Isso aí, gente. Fazendo completa. Vamos lá. Tem essas energiazinhas aqui. Deixa eu ir pegando que eu vou precisar. Que esses? Nossa! Que bicho é esse? Ele vai me matar. Meu, que difícil, cara. Vamos lá. Bom, usei bomba aí. Se eu quiser ir no modo nave, dá? Dá. Morre. Eles não morrem fácil, não. Consigo aqui por trás. Toma! Tinha vermelha ali. Será que eu tenho que descer ali? Tem que descer ali, tá bom. Eu acho que é mais difícil disso aqui, gente, esquivar. Você conseguir fazer essa viradinha aí. Não o comando, tá? O comando é bem simples. O problema é você ter noção de controlar a mira, controlar o passo do personagem e ainda dar dois toques na alavanquinha da direita para fazer a esquiva. É bem difícil. Aí, ó.
Tá, e aí? Ai! Olha que legal, mudou o veículo. Girovinho. Opa! Esse aqui tem um. Ai. Tem uma nave. E esse bonequinho também, ele hackeia coisas. Além de ele pegar. Ah, esse eu vou por aqui. Ó. Esse aqui tem diferença do que vocês estão vendo aí, gente. Eu tô vendo em primeira pessoa como se fosse a visão do bonequinho mesmo. Se apertar o bolinha. O bolinha. O A. Desculpa aí, Nintendo. Se apertar o A. Isso era só pra aprender, agora tem que ir pra cima. Ali, ó, aquele meu robôzinho, ele hackeia e aí acontece alguma coisa na tela. Vou só encostar ele aqui. Transmitindo alguma coisa. Ah, vamos lá. Outra aqui que eu falei. Vou tirar da preferência para desativar primeiro aqueles bichinhos que estavam ali do lado. Thank you.
ainda adianta alguma coisa. Ele pra onde? Será que é pra cá? Não consigo entrar aí. Cara, é isso mesmo. Bom, vocês viram que na primeira não deu certo, a gente tentou desativar os quatro cavalinhos lá. E na verdade era o gorila, né? Que a gente tinha que hackeá-lo aí, convertê-lo a nosso favor. Legal. Um joguinho gostoso de jogar, viu gente? Tô gostando, tá me surpreendendo. Ele ficou aqui em casa parado quase um ano, fui jogando outras coisas. Agora que com um canal para trazer conteúdo diferente para vocês, eu acabei me empolgando em jogar mais coisas. Vamos ver o que vai aparecer nessa rave aí, nessa balada que tá acontecendo aí na tela. A gente estava sendo teletransportado. Quando tiver lá, a base está sendo protegida por um escudo de força. Ah, a gente tem que desativar o escudo de força. Vamos lá. Nossa, inimigos biológicos agora. Não mais só naves. Cara, muito legal esse esquema de você ter que hackear os computadores para liberar caminho. Olha que bacana. Pô, muito promoção esse jogo, viu? Tô achando que as críticas negativas que ele sofreu são um pouco injustas. Será que o pessoal deu chance de jogar bastante, de tentar se divertir? Ah, no mínimo esses fatos de luz não podem... Tem que desviar deles. Isso aqui são bombas, gente, ó. Se eu colocar o robôzinho nelas, elas viram bombas. Será que eu vou ter que pegar alguma? Esse muro?
maromba. Vamos lá, vamos ver o que tem do lado de lá dessa comporta. As lâmpadas. Ah, eu acho que eu consigo explodir essas lâmpadas com a bomba. Ah, encontramos as fontes de energia da nave. Nossa, destruiu. O meu tiro não é páreo para aquele pro faixa de luz. Eu já sei o que eu vou ter que fazer, vou ter que usar essas bombas lá. O problema vai ser passar... Ai! Por esse monte de faixa de luz aqui, ó. Já me viram. Agora ferrou. Nossa, que de nave. Certeza, gente, se eu encostar nesse treco aí do meio, beleléu. Tem que descer aqui. Aí. Ah, achei minha namoradinha, raposinha. Vamos pra eu tentar hackear os pais. Caramba, de onde tem esses tiros? Deixar ele pendurado só. Gente, será? Nossa! Eu acho que é assim. É assim mesmo. Foi um outro já viando. Acertar a altura aqui. Acho que era isso. Beleza. Beleza, libertei a raposete, a fonte 7. Isso. Vou ter que ir embora agora também. Não, embora não. Falta outro, né? Eu não esqueci. Putz, achei o caminho, gente. Uma
Ou não? Finalmente achei o caminho, gente. Consegui. Demorou um pouquinho, mas encontrei. Tinha que passar do lado de uma pilastra lá. Vamos lá. Vamos derrubar a segunda fonte de energia. Eu vou tirar daqui porque seguramente ali vai ter alguma coisa para pegar. Uma portinha ali atrás está muito. Ah, é só essa moedinha? Ah, é só a moedinha do Fox. Eu tinha uma coisa realmente importante. Foi? Foi. Agora tem que conseguir sair daqui de dentro, óbvio, antes que isso daqui exploda. Ah, abriu uma portinha. E olha quem tá lá. Minha namoradinha. O problema, filha, é que com esse helicóptero que eu tô aqui. Baixo. Eita, que tensão. Aê, saímos. Salvei ela, me salvou, todo mundo salvou todo mundo e missão completa. É isso aí. Foi de bola. Bom, terminamos mais uma missão. Eu vou deixando esse vídeo por aqui também. Agradeço vocês, espero que vocês estejam gostando da nossa série de Star Fox Zero. Não deixe de deixar um gostei pro vídeo aí, que ajuda bastante o canal. Compartilhe o vídeo com seus amigos que gostam de Nintendo, que gostam da franquia Star Fox. Inscreva-se no canal para quem está aqui pela primeira vez. Ative o sininho para receber notificação de vídeos novos. E é isso aí, gente. Tamo junto sempre. Muito obrigado por estar aqui comigo. E nos vemos no próximo vídeo. Um abração, hein? Tchau, tchau!